Muito bem, a festa continua, registrando a presença também do nosso amigo, presidente da Associação Doutor Nico, Zé de Cuca, com sua esposa, marcando presença, aquele abraço. Seu Apolônio, Zé Guirino e família, marcando presença. Daqui a pouquinho temos um leilão bastante recheado, viu, galera? Agora não dá pra sair, vai virar pra cá. É verdade.